Capacitar profissionais das áreas de saúde e assistência social para identificar e abordar usuários de drogas. Essa é a meta de um curso à distância promovido pela Secretaria Nacional de Políticas sobre Drogas do Ministério da Justiça e que também faz parte do programa CRAC. É possível vencer. A iniciativa foca ainda na prevenção. São mais de 15 mil vagas. As inscrições são de graça e podem ser feitas até o dia 9 de novembro. Mais informações na internet.